A nossa quadrilha será cantada pelos próprios alunos da nossa escola e eu gostaria de convidá-las ao palco. Nas vozes de Jamile e Sara Brito. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor, como o céu vai ser lindo. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor, como o céu vai ser lindo. Foi uma noite igual a esta, então me desce o coração. O céu estava assim de festa, pois era noite de São João. E a conferência, a fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, a conferência, deixa eu já ficar do esgoto. Eu sou Jejão Borraqué e eu cozinhar. Traz a sanfona pro meio, que eu quero ver, eu quero ficar. Eu sou Joaquim do esgoto. Eu sou Jejão Borraqué e eu cozinhar. Quando Zaqueu veio, os olhos eram de fogo. Prepara pro Recife. Quantos elementos amam aquela mulher? Alavantou. Quantos homens eram em outonos caindo secos no solo da minha mão. Mais uma vez, alavantou. Lua vermelha, um olho cego vagueia procurando fogo. É quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando fogo. Outonos caindo secos no solo da minha mão. Chemeiro entre cabeças a ponta do esporão. Papai, veja só o que ganhei do vovô. Nossa filha, que legal. Mas espere por mim. Estes fogos podem ser perigosos. E também ainda precisamos preparar a fogueira. Papai, o que a fogueira tem a ver com o São João? Então você não sabe? Preste bem atenção na história que vamos contar. Maria tem algo para contar. Em breve nascerá o meu filho. Ele se chamará João Batista. Que ótima notícia, Isabela. Como poderei saber do nascimento desta criança se moro tão distante? Não se preocupe, Maria. Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saber o momento que irá nascer. E desta forma aconteceu. Isabel acendeu a fogueira, avisando sobre o nascimento daquele que anunciaria a vinda do Cristo Salvador. João Batista não só foi responsável por anunciar, mas também batizar aquele que batizaria todos os filhos de Deus.